Que é um bocado o exemplo do que é o Vassouros moderno, em oposição ou na continuidade do que é o burgo medieval, que nós encontramos aqui em seguida vamos ver. Mas eu parei aqui essencialmente para vos chamar a atenção, talvez a reparar, no arco de Romaria, que é esta platibanda de arco que é feita, que representa o associativismo e a riqueza etnográfica das festas de Romaria. Thank you.
Fruta, banana, também.